Critérios de retorno ao esporte após lesões de joelho ou quadril. Você atendeu um cara com lesão de joelho, lesão de quadril, lesão de LCA, lesão de labrum, impacto do quadril, lesão de menisco, que operou o menisco, que operou o LCA, dor fêmuro-patelar, enfim. Ó, tem um monte de lesão aí que você pode encontrar no joelho e no quadril e muitas vezes a pessoa seja sedentária, que quer começar a fazer seu esporte, ou se é um atleta de baixa performance, um atleta amador, mas ele quer voltar a fazer o seu esporte, seja corrida, seja futebol, seja o que for. Ou aquele cara que é um atleta de alta performance, que quer voltar ao esporte competitivo que fazia antes. Então esse eu vou falar assim, quais os critérios. Eu não vou entrar em uma lesão específica, eu não vou falar só do LCA, eu não vou falar só sobre lesão de menisco, só sobre prótese, não. Você tem um cara, que você tratou esse cara e ele está querendo voltar à sua prática normal do esporte. O que que você pode avaliar nesse cara para que você tenha confiança de que ele pode voltar ao esporte ou atividade física normalmente? O que eu no Instituto Trata utilizo, o que a equipe do Instituto Trata utiliza, o que a gente utilizou tantos anos lá na Santa Casa, o que, que eu usei seis anos lá na seleção feminina, o que, que eu fiz agora como critério de, na verdade não era nem de alta, como critério de avaliação nos atletas do São Paulo, o que, que eu uso em corredores amadores, corredores de alta performance, maratonista, triatleta, jogador de futebol, é isso que eu vou falar. Mas independente de qual é a lesão, quais os critérios que você precisa ter em lesões de joelho e quadril para dar alta para esse cara, para falar, meu nego, vai e volta ao seu esporte normalmente. Quando você tem um paciente, eu costumo dizer o seguinte, eu trabalho com esporte, eu trabalho com sedentário, mas trabalho também com esporte. Então não dá para eu reabilitar um cara e falar para todos os meus pacientes, você precisa ficar fora do esporte, você precisa parar de fazer atividade enquanto eu vou te tratar por 2 ou 3 meses. Isso seria muito fácil e muito cômodo. Por quê? Porque você tira um cara 2, 3 meses do esporte, eu mesmo, se alguém me fala isso, eu falava, obrigado meu amigo, mas eu vou em outro lugar, porque se for para eu parar 3 meses, a lesão vai curar por si só, né? A não ser que seja, óbvio, uma cirurgia, uma fratura por estresse da tíbia, do metatarso, fratura por estresse, seria um caso onde tem que tirar mesmo a demanda. Do contrário, as lesões inflamatórias, degenerativas e tudo mais, tem que tratar, trocar o pneu do carro com o carro andando. Não adianta querer parar o carro para trocar o pneu, que no esporte você vai comer bola. O que eu faço é, João, eu preciso fazer um tratamento contigo e durante esses 2, 3 meses de tratamento, eu preciso que você diminua no mínimo 20% o seu volume de treino. O que, que é um volume de treino? Volume é o produto da frequência com que você treina semanal vezes a intensidade com que você treina. Vamos puxar aqui para o esporte que eu mais gosto de atender, que é a corrida. É o pace, a velocidade que você corre. Então é o produto da intensidade, frequência semanal e a duração ou distância do treino que você corre. Quando você multiplica os 3, você tem o volume. Então quando eu pego um corredor, por exemplo, que eu estou querendo que ele diminua o volume de treino, eu preciso diminuir 20% ou os 3 ou um deles, que aí eu sei que é 60% um deles, que aí eu sei que no produto final vai acabar diminuindo o volume em 20%. Então essa é a teoria que eu uso. Se ele diminuir esse volume de treino ou de demanda no dia a dia, é óbvio que ele vai conseguir tirar o principal fator de risco ou um dos principais fatores de risco controlado, né, é o volume de treino. Porque existe um outro fator de risco que é lesão prévia. Mas essa lesão prévia, você teve uma lesão, você vai ter outra. Isso não é manipulável. O principal fator de risco manipulável é o volume de treino. Por isso que eu tento agir direto nele, beleza? Vamos imaginar que eu treino 10 km, eu corro 10 km, 3 vezes por semana.
Então eu faço 30 quilômetros por semana, o que vai dar 120 quilômetros mês. Se eu quiser tirar 20% disso, é só eu começar a correr 8 quilômetros e manter a minha frequência de 3 vezes por semana. Que no frigir dos ovos vai dar 8, 16, 24 quilômetros por semana, 48, 96 no mês. Ou eu posso correr os mesmos 10 quilômetros. Mas aí, em vez de fazer um pace de 5, eu vou jogar um pace de 6. Ou seja, eu diminuí a intensidade, corri mais devagar. Ou em vez de treinar 3 vezes por semana, eu treino duas. Que aí eu já estou tirando também bastante esse volume de treino. Em vez de treinar 5 vezes por semana, eu vou treinar 3 e vou fazer duas de musculação, por exemplo. Então, no futebol, vocês têm que fazer essa adaptação igualzinha. O cara que treina X vezes, ele vai treinar menos. Em vez de fazer dois tempos, dois quadros, ele vai treinar um. Então, isso serve para a vida. Você tem que adaptar para o seu esporte. Eu uso essa questão do volume de 20% até com os meus sedentários. Dona Maria, quantas vezes a senhora sobe e desce a escada do seu sobrado? Ah, meu filho, 15 vezes. Quantas horas a senhora fica na cozinha fazendo comida, lavando louça, ou fazendo isso, aquilo? Ah, eu fico 1 hora de manhã, 2 no almoço e 1 hora no jantar. Então tá bom, a senhora vai começar agora a pedir marmita no almoço, que já vai te tirar 2 horas em pé que a senhora fica na frente lá da cozinha. A senhora vai deixar a escova de dente embaixo, para não ter que subir 15 vezes, vai subir só 10 durante o dia. Ou seja, manipula. Às vezes diminuir 5, 10 quilos, diminuir 5%, 3% o peso é uma forma de você tirar volume. Então, é um monte de coisas, tá? É um monte de coisa que interfere nessa questão do volume, mas que eu gosto de explicar isso para o meu paciente. Então, essa é uma forma de você cuidar dele. Mas não deu. O cara tá tratando com você uma lesão de joelho, uma lesão de quadril, fez um tratamento. Ele não parou de treinar, ou em alguns casos mais sérios, por exemplo, um PO de LCA, de menisco, que aí ele para um tempo de treinar, mas na maioria das vezes ele continua treinando. E aí, no meio e pro fim, ele começa a voltar a fazer seu esporte com a mesma intensidade que fazia antes. Mas para eu liberar esse cara para voltar a treinar, quais são os critérios que eu gosto para que ele volte com confiança? Primeiro, amplitude de movimento. Vocês concordam que, por exemplo, num PO de LCA ou de menisco, ou num PO de um impacto femoroacetabular, uma artroscopia, ele precisa ter a amplitude de movimento do joelho e do quadril igual o lado oposto. Então, amplitude de movimento normal ou muito próximo do normal, aceitaria no máximo 10% de diferença entre um lado e outro. Além da amplitude de movimento, um outro critério que eu uso é força muscular. Então eu gosto de comparar a força do quadríceps de um lado versus o quadríceps do outro. Assim eu comparo o mecanismo extensor se a força está igual. A gente sabe que normalmente o lado dominante ele tem 10% a mais de força do que o lado não dominante. Então, se você tiver uma lesão do lado direito, ele tem que estar igual o lado esquerdo de força ou até passar um pouquinho. Mas se for um pós-operatório, eu até aceitaria esse cara ter ficado com 10% de discrepância em relação ao outro lado. Se fosse o lado não dominante, eu aceitaria que o não dominante ficasse com 10, 15% de diferença para o dominante. Agora, se a lesão foi no lado dominante, eu aceitaria um pouquinho menos, uns 5%, no máximo 10%. O ideal é que ficasse igual o lado não dominante, porque se tiver igual, eu já estou aceitando que ele está levemente deficitário, porque o dominante é mais forte. Então, quadríceps versus quadríceps. Existe um problema aí, que pode ser que você compare um lado com o outro, mas porque o outro está fraco. E aí você compara o fraco com o fraco. E aí você fala que está equilibrado e na verdade não está. Então, como a gente avalia muito, a gente tinha um isocinético na clínica, então facilita a nossa vida porque eu consigo quantificar o concêntrico e o excêntrico. Mas quem não tem apela para o dinamômetro manual, o handheld dynamometer.
Ele é um equipamentozinho que você encaixa na mão e você vai lá e avalia a força. Quando você avalia a força com o dinamômetro, ele é isométrico, a limitação dele, e também com o dinamômetro manual, o handheld, ele tem um problema que quadríceps de um cara muito forte é impossível avaliar. Mesmo botando uma faixa, uma tira de Mulligan ali, é muito difícil, porque o quadríceps é muito forte. Mas é uma opção para você usar. Outra coisa, se for um PO de LCA, eu gosto de comparar os isquiotibiais de um lado versus os isquios do outro. Porque se você usou o tendão flexor como enxerto, talvez o lado doador, o lado da lesão, fique com 20 até 30% mais fraco que o outro. Então isso mostra que eu preciso trabalhar um pouco mais os isquiotibiais para que os músculos restantes, como o semimembranáceo, como o próprio bíceps femoral, que eles consigam hipertrofiar para substituir o semitendíneo que foi desinserido. Então, os isquiotibiais, aceitar que o lado da lesão ele tenha 10% de diferença em relação ao lado normal. Então, eu aceito um pequeno déficit, porque é um déficit discreto aí, tá? Então, isquiotibiais com 10% de discrepância em relação ao outro lado. Quando você tem o isocinético, dá para fazer a relação de força extensor-flexor, um 0,8 é o que eu gostaria. Eu aceitaria que os isquios tivessem 20% a menos de força do que o quadríceps do mesmo lado, tá? Mas aí isso só dá para quantificar mesmo no isocinético, tá? Uma outra coisa que eu faço muito como critério de alta é avaliar a força dos abdutores ou extensores do quadril, que pode fazer no hip sit, que é aquele que você simula uma ostra em decúbito lateral fazendo a abertura da perna e você põe um dinamômetro ali, ou você avalia isoladamente os abdutores do quadril, colocando o dinamômetro para abrir a coxa e ele em decúbito ventral fazendo uma extensão do quadril e você coloca o dinamômetro bem ali acima da poplítea. Então eu também aceitaria que os abdutores ou os extensores do quadril do lado da lesão, se eles apresentassem até 10% de déficit em relação ao outro lado. Se apresentar mais que 10, 15, 20, 25, não é hora de dar alta para esse cara ainda. Segura mais 2, 3 semanas e dá um foco naquele músculo que está mais fraco, para você poder equilibrar ao máximo. Tem até trabalhos aí. Um trabalho, se eu não me engano, é da British Journal of Sports Medicine, que os caras avaliaram, inclusive um dos autores é o Hewitt. Quando você espera, depois de uma lesão de LCA, você espera 9 meses para voltar a jogar, e quando você equilibra a força do quadríceps, você minimiza absurdamente a chance de recidiva da lesão do LCA. Então não tenha dúvida que ganhar força de quadríceps, mas esperar um pouco mais do que o normal para voltar a jogar em uma lesão de LCA, por exemplo, isso vai ajudar você a diminuir a chance de recidiva. Então são coisas que vale a pena a gente parar para pensar. Eu sei que 9 meses é muito para um PO de LCA, mas que são coisas aí que vale pensar pelo menos. Perimetria, pegar uma faixa ali, uma fita métrica e medir a coxa, não é o mais importante. A não ser que você, no visual, perceba que realmente uma coxa está muito menor que a outra. Aí vale a pena você fazer a perimetria, tá? Mas se for uma diferencinha de 1, 2 centímetros, isso não vai importar muito, porque o que importa é a função, o que importa é a força do músculo, mais do que só o volume dele. Mas, se pegar um músculo que está muito hipotrofiado, ele pode ter uma relação com fraqueza muscular. Então, ADM e força eu gosto de usar. Testes funcionais. Existem pelo menos uns 15 testes que você pode usar para avaliar a integridade funcional do seu paciente. Um deles que é o Y Balance Test, ou também tem o Star Balance Test, que é um teste que você fica unipodal e você tem que ir alcançando metas, alcançando objetivos com a outra perna aqui. E aí, você vai avaliando não só o controle motor, mas a distância que você consegue ficar unipodal e tocar lá o equipamentozinho com a outra perna. Star Balance Test ou o Y Test. Eu validei com o meu grupo da Santa Casa
O Star Balance Test, o Star Excursion Test, eu validei esse teste para pacientes com lesão de LCA. Tá validado, deve ser 2011, alguma coisa assim. Então eu validei. Então você poderia usar o Y ou o Excursion Test para critério de alta, para ver se de um lado ele está conseguindo o mesmo alcance do que o outro. Como é joelho e quadril o tema aqui hoje, eu acho que vale bem a pena você fazer junto com um teste que é o HOP Test. HOP Test, teste de salto. Eu já usei em alguns trabalhos que eu publiquei na JOSPIT. Você põe a mão para trás, eu gosto de fazer com a mão para trás. Você fica em apoio de um pé só. E aí você vai agachar e saltar para frente o mais distante que você conseguir. E quando você salta para frente, você tem que fincar o pé no chão, equilibrar o pé para cair. E aí eu vou com a fita métrica e eu meço a distância da trás do pé para o retropé lá da frente. Eu vou medir o single hop test, a distância máxima que você consegue saltar para frente com aquele membro. E eu comparo com o lado sadio. Também num pós-operatório de menisco ou de LCA, eu aceito até 10% de déficit. Então, se o sujeito pulou 1 metro, eu aceitaria 90 centímetros do lado lesionado, que aí eu falaria que tá ok, tá equilibrado. Claro que eu sempre vou buscar o 0 a 0, empatar. Mas se tiver até 10%, eu tenho que reconhecer que tudo bem, ok. Hop test ou single hop test, porque é um salto só. Tem um outro que é chamado de triple hop test. Você vai botar a mão para trás e você vai dar 3 saltos para frente. Faça aí depois você. Só que você não pode dar um salto, parar e dar outro. Tem que ser direto. Pá, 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 pá. Um na sequência do outro. E você, depois do terceiro salto, você crava o pé no chão. E aí você vai medir a distância antes do primeiro até o final do terceiro salto. E aí você de novo compara essa distância com o lado oposto. Tem um outro que é o Side Balance Test. O Side Balance, você coloca aqui qualquer coisa marcando aqui no chão, e o cara com um pé só, ele tem que ficar pulando, por exemplo, em 1 minuto, quantas vezes ele consegue pular de um lado para o outro. E você mede, você compara um lado com o outro também, o número de unipodal. Sempre unipodal. Ele compara um lado para o outro, o número de saltos laterais que a pessoa pode dar, tá? É o side test. Outro, crossover hop test. O crossover, você coloca uma linha reta no chão com esparadrapo e a pessoa tem que ver. A linha reta tá aqui, ó, tá aqui. A pessoa tem que sair, fazer um, cruzar a linha, dois e três. Ela faz 3 saltos para frente, cruzando a linha. A distância daqui de trás até a parte de trás do pé, lá depois do terceiro salto, é o que eu chamo de triple hop test. Também é unilateral. E aí eu comparo com o outro lado, tá? Tem um que eu nunca usei, que chama 6 metros hop test, 6 meters hop test. Você marca 6 metros na tua clínica, no corredor, e a pessoa tem que ir rapidinho, esses 6 metros ela tem que dar o máximo de saltos até ultrapassar a linha dos 6 metros. E aí você mede o tempo e compara com o outro lado. Eu nunca usei esse, não tem muito para falar dele, nem acho que é muito utilizado. Mas todos esses são testes funcionais como critério de alta para você usar nesse cara. Existe o step down. Porra, eu sou apaixonado pelo step down. Step down, você fica com o pé só em cima do step, a tua perna você põe para frente, fora do step, e você pede para o paciente agachar 3 vezes, ou 5, ou 10. E você avalia a qualidade do movimento. Você avalia se ele não está pronando muito o pé, se avalia se ele não está projetando o colapso medial do joelho, o valgo, se ele não está jogando o pé para fora e fazendo um varo de joelho. Se observa se ele está tendo queda da pelve excessiva, se ele está tendo inclinação ipsilateral de tronco ou contralateral. Se avalia a integridade funcional subjetiva quando ele desce uma escada. E existe o step down lateral, que aí em vez de botar o pé para frente e agachar, ele põe o pé pro lado,
O step está aqui, ele põe, fica em cima do step, em vez de botar o pé para frente, ele põe o pé para o lado e ele agacha para tentar tocar o pé oposto no chão. Esse é o hop test lateral. E aí você também avalia a integridade. Eu sei que para quadril, patelo femoral, esse step down lateral, ele é até mais fidedigno do que o anterior. Então tem os dois e você me avalia. Se o cara tiver com funcional ruim, aí você projetando muito o joelho, não sei o quê, quer dizer que não é hora ainda de dar alta. Então não tem como eu falar em tempo para você aplicar esses testes. Você vai aplicar esses testes no momento que, dependendo daquela tua lesão, você acha que é a hora de dar alta pro cara, tá? Cada lesão vai ter um timing. Além desses testes funcionais todos, existe a qualidade do movimento. Porra, se eu tô querendo dar alta pro cara, eu já tô avaliando esse cara durante todas as sessões. Eu tô avaliando esse cara fazer um agachamento profundo, fazendo um afundo, fazendo salto, fazendo pliometria, que são saltos rápidos. Eu já estou avaliando durante as sessões a integridade daquele cara para saber se realmente a qualidade do movimento está ok. Então, mais importante do que eu falar em tempo, por exemplo, depois de uma lesão de LCA, a gente usa que 6, 7 meses é um tempo razoável para você dar alta, apesar de eu ter falado agora há pouco que 9 meses é o que alguns trabalhos têm preconizado. Mas entre 6 e 7 meses é o tempo ideal aí, segundo a maioria dos protocolos, inclusive segundo o meu protocolo publicado na American Journal of Sports Medicine em 2013, nós usamos 6 a 7 meses como critério de alta. Só que vocês concordam comigo que usar tempo como critério de alta é muito subjetivo? Eu posso pegar um cara que está ruim pra cacete com 6 meses e eu posso pegar um cara que está com 4 meses e meio, 5, e está voando, o joelho sequinho, força igual de um lado ou de outro, ADM igual, controle neuromuscular perfeito, ele já fez um trabalho cardiovascular, está voando. Para que eu vou esperar 7 meses se com 6 o cara está voando, se com 5,5 o cara está pronto? Então, mais importante do que o tempo de lesão é a qualidade da reabilitação, a qualidade daquele joelho, a qualidade daquele quadril. Beleza? Além de força, ADM e desses testes funcionais todos que eu falei, você pode usar como critério ter feito um trabalho de pelo menos um mês de pliometria, de aceleração e desaceleração com pivô. Que é isso, Fukuda? Então, se eu, pelo menos aí, durante a reabilitação dele, eu vou introduzindo um trabalho mais agressivo de pliometria, de saltos bi e unipodais, um trabalho de aceleração e desaceleração, um trabalho de corrida e mudança de direção para rodar em cima do joelho, para rodar em cima do quadril. Se eu já tiver feito aí 20, 30 dias de um trabalho desse e eu percebo que a qualidade desse trabalho está boa, me dá mais força para colocar um ok, ele está apto a voltar à sua prática esportiva. Então, mais um critério que é ter feito tudo isso previamente. Eu gosto bastante desse critério porque ele é extremamente relacionado a como o cara está com a gente no dia a dia. Tá? E tem agora também o que você pode pensar. São escalas funcionais, tá? Quais são as escalas funcionais que você pode aplicar para que o seu paciente tenha mais segurança? Quando é atleta de alta performance, por exemplo, vou avaliar lá a galera do São Paulo, tá? Não dá para fazer uma escala funcional com eles porque os caras estão voando. Uma escala funcional fica muito simples. Mas para um cara com artrose, com reabilitação de quadril, com prótese, com PO de LCA, com PO de menisco, faz sentido você usar escalas funcionais. Uma escala que eu gosto muito e que eu uso diariamente, ela chama LEFS, L-E-F-S, Low Extremity Functional Scale, escala funcional do membro inferior, LEFS, procura lá na internet. Essa escala é uma página com várias perguntas, 10, 12, não lembro. Rapidinho, você pergunta e sai uma nota para ela, que vai de 0 a 80. Dependendo da nota, quanto mais alta, melhor o cara tá. Então, quando você vai de 0 a 80 e tem 72, 75, 78, 80, quer dizer que você está voando funcionalmente. Essa é uma escala legal
para você aplicar no começo do seu tratamento e no fim como critério de alta. Só que ela é geral para membro inferior. Para LCA, nós temos uma que chama Linsholm, L-S-H-O-L-M, Linsholm Scale, que é uma escala que mede membro inferior como um todo, mas dá um gaizinho maior para LCA e para artrose, tá? Ela é validada. Existe uma outra que chama IKDC, IKDC. Esse IKDC é uma escala que ela é mais complexa, ela tem 3, 4 páginas, eu já usei, eu já publiquei trabalhos com essa escala, mas ela é um pouco mais complexa, precisa de várias perguntas, até avaliação de raio-x, mas é uma escala que é bem conhecida e validada, IKDC. Tem uma outra que chama Lequesne, L-E-Q-U-E-S-N-E, Lequesne, que é uma escala que ela foi validada para artrose, mas eu acho que dá para usar para outras lesões também de membro inferior, Lequesne. Tem uma que eu usei muito também nos meus trabalhos, que é a AKPS, Anterior Knee Pain Scale, escala de dor anterior no joelho. Essa é usada para quem tem dor na frente do joelho, AKPS, tá? E tem a Kuhala, K-U-J-A-L-A, Kuhala, tá? Que é uma só para dor anterior, mas eu prefiro a AKPS, sem dúvida nenhuma. Se você está em dúvida de tudo isso que eu estou falando, usa LEFS, porque a LEFS, como ela é de membro inferior como um todo, ela pega todo o membro inferior, você não precisa fazer uma isolada para determinada lesão, tá? Tem uma outra que é a WOMAC, W-O-M-A-C, WOMAC. Ela é para dor no joelho, dor no quadril, artrose no joelho, artrose no quadril, prótese de joelho ou prótese de quadril. Ela é avaliada para joelho e para quadril, WOMAC. Se eu não me engano, são 5 critérios, cada critério tem 20 pontos, a escala vai de 0 a 100. Também tem que olhar com calma lá, eu já usei muito, mas ela não é uma que eu uso no meu dia a dia, tá? Tem uma de quadril, a HOS, que é a HOS, que é uma escala, não, desculpa, a Harris Hip Score, a Harris Hip Score, e tem a HOS, que é uma outra escala que avalia somente a função do quadril para como critério de alta. Cara, deve ter mais umas 5, 6 aí que eu não estou lembrando agora, porque são muitas, mas essas todas, tirando aquela baboseira do SF36, que eu não gosto, um monte de pergunta que eu acho que demora pra caramba, não é funcional, tá? Ela não é prática, mas tem o SF36, tem outras escalas aí, tem escala de dor, escala de depressão, tem um monte. As que eu estou falando hoje são aquelas que eu uso mais para avaliar o status funcional do membro inferior, beleza? Então são todas essas, escolha uma, investigue, estude, ponha uma, imprima na tua clínica e aplique antes e depois de cada paciente aí para você usar esses argumentos como critério de alta, tá? Basicamente é isso que eu uso, basicamente é isso que a gente avalia no dia a dia e lembrando que quando eu falei de ADM, é ADM do joelho e ADM do quadril, tá bom? Sempre ADM em dorsiflexão também. E é óbvio que tudo isso de preferência com o cara sem dor, que ele não tenha dor para fazer nenhuma dessas atividades. A hora que você soma tudo isso e põe no mesmo balaio, aí você ganha confiança que você pode dar alta para esse cara e ele vai voltar a fazer o esporte dele normalmente, tá bom?